Press play. No final dos anos 80, dava-se uma revolução no mundo dos videojogos. A Sega e a Nintendo eram as empresas de topo, mas a Nintendo liderava o mercado com a sua consola NES. Punch-Out! Nintendo has the most video game hits. Hogan's Alley, The Legend of Zelda, and more like Metroid, Rad Racer, and you can play them only on the Nintendo Entertainment System. Now you're playing with power. Após a Master System não ter alcançado o sucesso desejado, a Sega mudou-se o foco para uma nova consola, a Mega Drive. Lançada em 1990, a Mega Drive, ou Sega Genesis nos Estados Unidos, foi relativamente bem recebida. Trazia com ela a nova geração de consolas de 16-bits, e durante quase 2 anos, foi mais poderosa do mercado. Até ao lançamento da Super Nintendo, que graficamente aniquilava a Mega Drive, mas falamos disso outra altura. A Mega Drive tem um processador de 7.6 MHz, e uma impressionante RAM de 64 KB. Ok, pronto. Talvez isso não seja nada demais hoje em dia. Mas os jogos eram, e ainda são, bastante divertidos. E no final, isso é o que mais importa. Os jogos da Mega Drive são dos mais viciantes que alguma vez joguei. Sonic, OutRun, Castlevania, Contra, e sim, até o jogo do Michael Jackson, Moonwalker, me prendeu em frente do ecrã. Vá lá, vejam só que eles querem dançar. Enquanto a maioria dos jogos de hoje te dá a mãozinha enquanto passas o jogo, os da Mega Drive atiravam-te lá para dentro e deixavam de ser rascados sozinho. Bolas. Bolas, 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 bolas! Os jogos da Mega Drive eram difíceis. E acreditem, morria-se bastantes vezes. Bastantes! Mas mesmo assim, não deixavam de ser jogos divertidos. E tinham exatamente o tamanho que deviam ter. Também pudera, raras exceções, não se podia gravar. Por isso, se houvesse um apagão, estavam feitos. Vai, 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 vai! Não! Alguns dos jogos compensavam esse problema com passwords, que permitiam voltar ao nível em que ficámos, mas não era muito comum. A Mega Drive foi também anfitriã de alguns periféricos interessantes. Como o 32X, um upgrade externo para a Mega Drive, que graças ao seu processador de 23 MHz e 4 MB de RAM, permitia gráficos impressionantes, e segundo a Sega, tornaria a consola 40 vezes mais rápida que a Mega Drive normal. Outro periférico interessante, e talvez o mais conhecido, é o Mega CD. Tal como o nome diz, este periférico permitia jogar jogos a partir de CDs, em vez dos cartuchos utilizados na altura. E não só proporcionava um grande upgrade a nível visual, como também acrescentava um processador auxiliar idêntico ao da própria Mega Drive, permitindo assim a exibição de vídeos. A Mega Drive foi também das primeiras consolas a permitir conectividade online. Com o Sega Channel, os utilizadores podiam fazer downloads de jogos diretamente para um cartucho especial e jogá-los, semelhante aos downloads diretos tão comuns hoje em dia. O processo era simples. Todos os meses, havia uma lista com 50 jogos disponíveis. O utilizador simplesmente escolhia o jogo desejado e voilá, toca a jogar. Os jogos descarregados via Sega Channel funcionavam exatamente como os jogos comprados nas lojas convencionais. A única diferença é que uma vez que o sistema fosse reiniciado, teriam de sacar o jogo novamente se quisessem voltar a jogar. Mas para a altura, este serviço já era extremamente avançado. O Sega Channel também permitia jogabilidade online via dial-up, mas essa função esteve apenas disponível no Japão. Mas uma das melhores coisas desta consola é a sua resistência. As Mega Drives quase nunca variavam, e mais de 20 anos depois, elas ainda trabalham. A minha Xbox nem 4 anos durou. A Mega Drive acabou por vender mais de 40 milhões de unidades a nível mundial. E em geral, é uma ótima consola. Se gostam de jogos clássicos, não vos posso recomendá-la o suficiente. Apenas não se esqueçam que é...